Cleusa Carolina, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aqui, à margem do rio Passeá, foi encontrado o corpo de irmã Cleusa Carolina Rodi Coelho, que foi assassinada no dia 28 de abril de 1985 pela causa dos povos indígenas. A cidade de Lábrea é uma cidade do sul do Amazonas, com uma população mais ou menos de 40.600 habitantes, tendo na base da sua economia a agropecuária e o extrativismo. A pesca também é um ponto forte na economia do município, né? Apesar de que grande parte desse pescado sai para outras regiões. Teve grande migração de cearenses no século passado. Portanto, a maioria da formação étnico-cultural daqui é cearense. Nós temos muitos indígenas, é uma linha de pobreza alta, grande vulnerabilidade social. Lábrea era a vida dela. Ela falava naquele povo, no trabalho dela lá com os ancenianos, com os presidiários. A vida dela era isso aí. Era uma mãe. Ela foi quem me ensinou. Primeiro eu tive a minha mãe, ela ensinava serviço braçal, enxada, teçada, essas coisas. Já ela não, foi diferente. Foi para criar as coisas, remendar a casa quando tava podre, fazer limpeza, criar galinha, criar pato, criar porco, criar muitas plantas para matar a fome mais tarde, ia ser uma grande fome como tem acontecido. Eu sendo protestante, ela sendo uma freira católica, nós estávamos juntas porque nós éramos e somos cristãs. Então, somos cristãs. E isso era o fundamento muito firme de nossa amizade. Que era de uma simplicidade, de uma santidade, de um equilíbrio. Ela era ecumênica daquela época. Ela já era ecumênica. E era uma mulher inteligente. Ela fez curso aqui na universidade, onde eu fui professora. Uma vez eu quis dar um presente a ela. E eu comprei uma carteira. Que felicidade. Ela não tinha nenhum interesse em carteiras e nos conteúdos de carteiras. Em outubro de 1953, irmã Cleusa fez os seus primeiros votos na comunidade da Ilha das Flores, no Rio de Janeiro. Logo em seguida, em 1954, irmã Cleusa foi enviada para Lábrea para trabalhar com a educação. E, em 1956, irmã Cleusa foi transferida para a comunidade em Colatina, onde fez os votos perpétuos. Dedicada muito aos pobres, era impressionante a maneira com que ela, por exemplo, atendia os leprosos, que ali em Lábrea tinha uma colônia grande de leprosos, né? Ao longo de sua vida religiosa e missionária, irmã Cleusa trabalhou em diferentes lugares e, finalmente, em 1979, veio a sua última transferência e o seu destino era Lábrea. Voltava para assumir a direção do educandário Santa Rita. E eu me lembro até hoje quando ela chegava assim na porta da sala e ela dizia: Good evening, class. Aí todo mundo respondia, a gente se levantava e dizia: Good evening, teacher. Fiz as
águas sangrentas, porque na música tá citando que as águas são sangrentas. Fiz um pôr do sol ao fundo e aqui um índio. Aqui tem a nossa professora Alcelinda citou ao longo do texto que tinha um homem levando ela com um motorzinho num barco. Ela lutava muito pelos direitos dos índios e ela morreu lutando pelos índios. Isso aqui é o armário onde a irmã Cleusa guardava as coisas que era dela. Bom, aqui é um pequeno museu, né, que a gente, nos 25 anos do martírio da irmã Cleusa, a gente pensou em fazer esse museu. Vamos ajuntando tudo aquilo que pertencia a ela. Né? Esta é a mala, né, que ela tinha. Né? As fichinhas dela de planejamento de aula. Né? Relatos dela de um segundo retiro que ela fez. Certamente ela teria um primeiro caderno dela. Esse aqui já é o caderno segundo que ela ia fazendo as suas anotações do retiro que ela fazia. Quando eu entrei na congregação, a irmã Cleusa já estava, já tinha feito seus primeiros votos e nessas andanças ela passava pela nossa casa de formação e o estilo físico dela já atraía a atenção de nós candidatas naquele momento, porque havia algo diferente que brotava do ser dela. Era realmente uma interioridade que desabrochava. E toda a vida de Cleusa foi uma busca de ser fiel ao Espírito. E eu acho que o martírio dela foi consequência dessa opção. Você sabe, você chegar assim num canto que uma casa desarrumada, né? Então ela foi aquela pessoa que Deus escolheu ela para arrumar a casa, né? Então, ela arrumou a casa, né? E ensinou o caminho para nós andar. E ela dizia para nós, seu Pedrinho, o senhor pode ficar sabendo que um dia pode acontecer alguma coisa comigo por causa de todos os indígenas que eu estou correndo atrás para unir eles. Mas eu não sou bem-vinda de onde eu chego. Já fui ameaçado bala na minha cabeça porque eu falo a favor de vocês. Mas eu posso morrer, mas não deixo de estar com vocês. Era uma região que tinha um interesse enorme dos, que a gente chamava aqui na época de coronéis, dos donos proprietários, porque era uma região que tinha um potencial grande de castanha e que os interesses de pessoas não índias eram muito grandes para aquela localidade que os índios estavam. Lembro que em situações de confronto entre indígenas e a polícia, ela era a que normalmente era chamada para interceder nos conflitos. Eles foram para matar o Tuxaua, só que o Tuxaua não estava em casa. E pegaram, mataram a mulher e o filho. Aí os índios se rebelaram e aí ia ter uma guerra. Por isso, quando aconteceu a morte de Maria e Arnaldo, não era de estranhar que a irmã Cleusa ficasse preocupada e tomasse a atitude que tomou para se aproximar da aldeia indígena e tentar acalmar os indígenas. Aí quando ela soube, a irmã Cleusa soube, aí ela veio, né? Quando ela veio, ela chegou aí, era verdade, ela esteve aí. Foi o tempo que nós chegamos também. E então a irmã tentou consolá-los como pôde e prometeu que tomaria providências em Lábrea junto às autoridades civis para que eles não tivessem de vingar-se. Foi assim que iniciou a volta de viagem até Lábrea. Eu ia descer junto com ela, mas ela não quis. Ela disse, olha, você não vai, pode complicar mais. Você não encontrar o camarada aí, você vai querer matar ele, ou então ele pode te matar também. Aí ela não deixou ir. Quando eles se encontraram, esse Raimundo Paulo de Vinho atirou no Raimundo Paulo, meu cunhado.
O chumbo pegou assim de raspão, aí ele caiu na água. Ela disse, Raimundo, te cuida, vai embora porque você tem filho para criar. E eu vou conversar com esse homem. Foi a única palavra dela, foi isso, né? Que a gente sabe que ele contou para nós, o Raimundo Paulo. Assim, Raimundo Paulo pode chegar até Lábrea e dar notícia do acontecido. Eu, como vigário geral e pároco na ocasião, tive de organizar o possível para localizar o corpo da irmã nas proximidades do rio Passiá. Não conseguimos localizar nenhum vestígio nessa viagem e no dia seguinte me prometi a mim mesmo voltar, como de fato fiz, com dois rapazinhos. Só vi uma irmã passar subindo. Quando chegamos em outra localidade, encontramos, a irmã passou baixando. Então a gente entendeu que naquele trecho, entre uma localidade e outra, teria acontecido alguma coisa, já que ela passou subindo aqui, mas não passou baixando. Lá na outra tinha passado baixando. Então a gente pernoitou, já era tarde, pernoitou lá, e no outro dia, baixando, encontrou uma canoa alagada debaixo das moitas, dos balseiros, com a proa de fora. A gente desalagou e viu que era da irmã. Desembarcamos, desalagamos a canoa, aí tinha um pouco de terra, subimos na terra, encontramos algumas pegadas, aí o meu primo chama e diz, irmãos, meu primo, um urubu voa dali daquela posição para aquela árvore. Aí eu chamo Dom Jesus, na hora ele veio, eu digo, Dom Jesus, aquele pássaro voa daqui do chão para aquela árvore. E pouco depois, com o barulho dos urubus, o corpo da irmã, a uns aproximadamente 50 metros da beira. Foi cortada a mão aqui, assim, e foi cortada a perna, uma das pernas. Não lembro qual das pernas, mas tinha uma perna cortada e um braço cortado. E já cheirava muito mal, porque naquela época deveria estar com 5 dias. E a gente sabe que na história do passado foi assim que aconteceu as coisas, né? Até mesmo o branco, quando não gostava, achava que a gente, os índios estavam, que eles queriam um local que tinha muita riqueza, então eles peitavam o próprio índio contra o índio para se matarem, para poder eles tomarem as terras. Aquele que assassinou a irmã Creuza, ele foi também morto, foi envenenado. E esteve na mão do médico que estava lá em Lábrea. E esse médico soube o que ele não quis nunca falar o que aconteceu, com certeza estava ameaçado também, né? De falar quem é que fez ou quem que mandou. E eles achavam que a irmã era que estava incentivando que essa terra fosse tomada, fosse demarcada. Mas realmente não era isso. Quem era pela FUNAI, pela Autopro, né, tava analisando essa terra, porque aqui já morava muito índio, né? Aqui nas cabeceiras do rio aqui tem várias capoeiras, malocas, cemitério, né? Então isso era realmente dos índios. Então eles invadiram e depois a FUNAI fez o estudo e que concretizou que realmente era dos índios novamente. E por isso que foi feito esse trabalho dessa demarcação. E a irmã, ela não entrevia, ela dava aquele apoio de caridade, né? Assim, remédio que a gente não tinha. Naquela época trazia remédio, um pouco de remédio. E orientava, né? Orientava e também ela também pregava o evangélico para nós. E a gente aprendeu muito com ela. Certo. E hoje ela vive para nós como se estivesse vivo dentro de nós. A caminhada dela, ela foi que nem Cristo, né? Ela morreu por nós, né? Derramando derradeira gota de sangue que ela tive na vida, né? Mas eu creio que ela não morreu em vão, né? Ela morreu por nós todos, né? Eu estava deitado no meio dessa sala aí quando me deram a notícia. Ora, chegaram, a irmã Creuza chegou a falecer. Mataram a irmã Creuza. Naquela hora, eu fiquei tão emocionado que não tinha como eu saber me dirigir, porque
que ela tratava nós como filho e nós tínhamos ela como mãe. Mas que eu quero dizer que Deus tinha ela em bom lugar. Assim como ela foi bom para nós, seja a alma dela para Deus. Bonito dela era o modo dela sentar junto com nós, né? Sentava, colocava as perninhas assim cruzadas, arriava, na, tá entendendo? A batina, né? Como se diz assim, né? Se cobria e ficava conversando com a gente, eu achava muito importante. É. E ensinando a nós, que nesse tempo nós era criança, né? Nunca deixasse de estudar. Irmã Cleusa foi uma coordenadora do CIMI aqui na região. Ela conseguiu traduzir para si aquilo que é o próprio do índio. Ela simplesmente se fez um com os outros. E nessa doação da irmã Cleusa, nessa falta de limite, no bom sentido, da irmã Cleusa, de levantar a qualquer hora, de ir a qualquer momento, em qualquer lugar, isso mexeu com o coração dos povos indígenas nesse sentido. Cleusa hoje não pertence à congregação das irmãs, não pertence à igreja. Hoje Cleusa pertence ao mundo e aqui na região especialmente aos indígenas. A irmã Cleusa muitas vezes era questionada porque ela não frequentava muito a de comunidade, né? Não que ela não quisesse, mas porque ela às vezes chegava na casa, ia chegar em casa, tinha lá um monte daqueles leprosos ali. O que ela fazia? Ela ia acompanhar esse leproso até o leprosário, até a colônia deles. E com isso, daí a hora de oração, e a hora de comunidade, de almoço, tá? Ela não existia, existia assistência àquelas pobres, coitado, né? E aquilo ali questionava. E o bispo, uma vez, Dom Florentino, chegou para mim e falou assim: olha, muitas vezes eu subia lá para chamar a atenção dela. Quando eu chegava lá na casa e via a irmã Cleusa na capela, a posição, o jeito que ela estava rezando, eu não tinha coragem de falar com ela, não. Ela parava assim, a posição que ela estava rezando, ele falava assim, não sei, me dava uma coisa que eu não podia falar com ela, eu não tinha razão de ser. Amanhã, irmã Ivone e eu, irmã Jacira, a gente parte para Labra, interior do Amazonas, para continuar o trabalho da irmã Cleusa. O trabalho chamado Pastoral das Curvas. Música.